Oh, mate, like we're doing, like that's the thing. A lot of people just prevent getting there, and then don't, you know, don't like I'm. Hey, if the flight doesn't go there, good. That's a bonus. But I need to be prepared. I need to be ready if it does get there, because there's a good chance. There's a good chance he might get the takedown, might get a nice treatment, whatever it is. I won't be surprised if he does it. Again, I'm working everything right now. But if it does, I guarantee you this: I'm going to be composed, I'm going to be calm, and I'm going to be fighting my ass off and getting back to my feet. And I will not panic. I will not panic. You won't see me lose composure. Nothing like that. Because I'm doing like the amount of hours I'm doing it. That's why I'm so calm in these people. It's like, how do you do this? How do you do that? It's like preparation is everything. It's just a lot of people don't prepare how they should. Because the people are like, oh, I won't get there. But what if you do? Be ready. What if you do? So for me, we know what he wants to do. So even if he does get me there, I'm going to be more than prepared, more than ready. Muita gente colocar o Islam como favorito. Acho que de verdade são dois grandes lutadores, né? O Alexander é um cara que defende muito bem as quedas, sabe? É um cara que bate muito duro, chuta muito duro, né? Do outro lado, o Islam é um cara que vem andando pra frente o tempo inteiro, tem umas quedas muito boas, quando bota pra baixo, bota abafando o tempo inteiro. Mas a minha preocupação do Islam é na parte em pé. Na hora que ele levantou, que eu pedalei, ele tomou a pedalada e ele sentou ali, meio que mole. Se o Isna conseguir abafar e conseguir botar para baixo, não tem muito o que fazer. Mas se o Alexander continuar, né, fazendo o jogo que ele faz, batendo, saindo, movimentando, chutando, defendendo as quedas, né, e conectar a mão, é um time gigante, sabe? Então acho que é muito daquilo de quem vai estar bem melhor. São estilos diferentes, né? Um da parte em pé e um outro cara da parte de chão. É muito daquilo, né, do encaixe da luta, né? Eu acho que o Volkanov é um cara que defende muito bem as quedas, sabe? Bate muito duro, chuta muito bem. Mas o Islam é um cara que vem abafando o tempo inteiro, sabe? Procurando a queda, procurando... E quando queda fica muito justo ali, sabe? É meio complicado. É aquilo que eu falei, eu acho que o Islam ganha pelo fato de sair, de abafar, de botar pra baixo. Mas se o Volkanov conseguir defender as quedas no primeiro round ali, conseguir conectar umas mãos... Eu não senti pressão, tipo... Não... Foi melhor do que eu. Eu não tenho... Irmão, eu não assisti mais essa luta. Entendi. Tudo que me marca, coisa... É uma luta que eu não... Que não vai fazer diferença pra mim. Eu não tive uma noite ruim. Eu tive 15 minutos ruim. 10 minutos, 20 minutos ruim. Tipo... Não tenho o que falar. Eu sou um cara que você e todo mundo sabe. Eu sou muito verdadeiro naquilo que eu falo. Já tentei achar um erro, já tentei achar um... Não tem. Eu não tenho algo que eu faria diferente. Eu sei o quanto que eu treinei, o quanto que eu me dediquei. Como se fosse mudado, sabe? Né? Tipo, você ficado no quarto, andar com ele. Não ia mudar em nada, sabe? Mas a luta em si, o que tem pra falar? O Isa foi melhor do que eu. Não tem um... Eu não mudaria em nada meu campo, eu não mudaria em nada meu corte de peso, eu não mudaria em nada. Nada eu não mudaria. Eu simplesmente não sei o que aconteceu. Ele foi melhor do que eu.